pessoal, aqui tá falando José Tiradentes com mais um vídeo pra vocês. E hoje eu estarei trazendo um vídeo novo aí, como sempre, pro canal, porque um inscrito meu pediu pra eu fazer mais um vídeo de set aí, diferenciado aí pra vocês. E esse set aqui que eu vou mostrar pra vocês, esse set que eu tô utilizando, eu vou mostrar pra vocês como pegar esse set inteiro. Então, se você gostou aí do set, vem pro vídeo e aí aprenda a pegar esse set aí, da hora. Primeiramente vamos pegar a armadura, que a armadura é bem tranquila de se pegar e fácil. Só que lembrando que se você é iniciante, vamos dizer assim, você não vai poder pegar essa armadura. Por quê? Porque você tem que ter tempo de AQW. E essa armadura você precisa ter 6 meses de AQW para você conseguir adquirir. Você vai vir nessa aqui de novo. Aí você vai até aparecer ali os 6 meses. Meu Deus, que demora. Aí, ó. 6 meses aqui, ó. 6 months. 6 meses. Você vai clicar em shop. E vai aparecer aqui. É Emerald Emperor's General. Então vai comprar, é de graça. Tá bom. Agora vamos para a nossa espada. Nossa katana aí. Nossa katana. Fica lá onde tá o... lá onde tá o Cícero. Então vamos lá pro Cícero. Você vai vir aqui no mapa e vai vir aqui em Forge. Vamos lá pra... deixa eu sei lá como parar. Chegamos aqui em Forge, no Batalhão Tal, na real, onde tá o Cícero. E você vai clicar nele e vai aparecer a Suck Merge. Suck Merge, na real. E aqui vai estar nossa Green Soul Katana. Mas como é que a gente, se vocês perceberam, ela é de Merge Shop. E como você quer, como é que a gente vai conseguir esse Glowing Soul? Eu vou explicar pra vocês agora. Você vai sair aqui, né? Padrão. Tempo que sair aqui, você vai vir... opa, desculpa, não, né? Não é na galinha, desculpa. Você vai vir aqui, vai vir em Quests. Tempo que você vir em Quests, você vai vir nessa última Quest aqui. Onde vai ter, como vocês podem reparar, vai ter aqui o... as cash, aí vai estar aqui, ó, Glowing Suck, Glowing Suck 2, Glowing Suck 3. Você vai poder dropar um dos três quando você completar a cash, e a cash é bem simples, tá bom? Essa cash, esse aqui a gente dropa em dois lugares diferentes. Em Green Guard West e em Green Guard East, na verdade, né? Vamos para Green Guard West aqui, que é aqui do lado, né? Vamos só aqui. Tá, como vocês puderem ver, a gente vai precisar matar 5 slimes, né? Então vamos matar aqui, ó, 5 slimes aqui, né? Rapidinho. Vou acelerar o vídeo. Quando eu terminar de completar a quest, eu volto. Aqui, pessoal, completei a primeira parte, que era pra matar os slimes. Agora vamos para Green Guard East. E vamos matar os lobos. São dois lobos que a gente precisa matar. E vamos pra lá rapidinho, então. Chegamos aqui em Green Guard East, como vocês preferirem. Você vai vir aqui nessa direção. E aqui vai ter um lobo. Você vai matar ele aqui rapidinho. Não é muito difícil de matar. Agora a gente vai vir aqui nessa direção. Vai ter outro lobinho que vai matar. Então... e aí, completamos a quest, agora a gente volta lá pra Forge, lá pra onde tá o Cícero, né? Pra gente conseguir completar a quest. Ah, chegamos aqui no Cícero, tem outra pessoa aqui, você vai vir em quest. Vai completar e vai torcer pra você conseguir os 3, né? Que é quanto mais melhor, na real, né? Twin. Aí, consegui um só. E é isso aí, pessoal. Esse aqui é como se pega a espada, né, minha gente? Aí você vai vir aqui, vai pegar essa espada aí bem da hora. Gostei bastante dela. Eu pensei que quando eu vi ela, eu a vi, né, pela primeira vez, eu pensei que eu não fosse gostar muito dela. Tipo, na aparência dela aqui, ela não é grande coisa, mas quando equipada no boneco, ela fica muito, muito, muito da hora. Tá, pessoal. Agora nós iremos para a nossa capa ou asa, como você preferir. Essa asa vocês já devem conhecer, elas ficam lá em Barra Joy Hero Tournament. Então vamos lá para Hero Tournament para poder conseguir essa nossa capa aí bem da hora.
Chegamos aqui em Hero Tournament, você vai clicar aqui e vai vir em Quests. Quando você vier em Quests, vai ter somente uma quest onde você vai ter que fazer várias... Vai estar vários heróis, né, vamos dizer assim. No caso são 17, né? E você vai, no final você vai conseguir 5 ou 10, né? Aí você, depois de fazer essa quest, você vai vir em Shopping. E aqui vai estar a nossa, né, asa. Lembrando que essa asa tem a preta e a branca. As duas são color, só que a preta vai vir com as cores mais escuras. E a branca vem com a cor, né, mais clara. E ela só vale, elas valem 5 Champion Token. Eu, quando eu fiz uma vez só, eu já consegui os 5 aí na cagada. Mas é isso aí, se vocês não tiverem sorte aí, ganharem uma só, vocês vão ter que fazer de novo. Mas não é difícil, acho que só é demorado por fato de você ter que matar 17 inimigos, né? Mas fora isso, é full tranquilo, é tranquilaço de conseguir. Então é isso, pessoal. Eu vou pra casa aqui agora. Vou pra Yuga. Yuga que é melhor. Esse aqui, pessoal, esse aqui é o 7. Eu não botei capacete nesse 7, por quê? Porque eu não achei um capacete que combinasse com o 7. Tanto com a, cor da armadura, quanto com a cor da asa e espada. Então eu peguei o cabelo que eu já utilizo mesmo e botei essa cor aqui, que é a cor da armadura. Eu tentei botar um verde, mas o verde não ficou muito legal. Deixa eu mostrar pra vocês aqui. Não, esse verde tá muito claro. Tipo o verde da asa que eu botei. Eu não... Tipo assim, só que não ficou muito legal, então eu prefiro o cinza mesmo, que eu achei que ficou mais legal. Mas é isso aí, pessoal. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se você gostou do vídeo, deixe seu like, compartilha com os amigos para ajudar a divulgação. Se inscreva no canal se você não é inscrito, para você poder ver os vídeos novos. Lembrando que eu vou sortear a conta do Kirito Aclaro 23. Ela já tá muito forte. Forte não. Ela já tá no level definitivamente alto. Tem umas classes que são meio da horas aí. Dá pra fazer uma brincadeira. Ou eu só não peguei muitas armors, né? Porque eu tava muito concentrado em pegar o set do Kirito. Mas eu vou ver se eu pego mais armas aí legal pra poder adicionar aí no set, no, na conta, né? Mas é isso aí. Me sigam nas redes sociais que vão estar na tela e no link na descrição. Qualquer dúvida, deixe aí nos comentários. Ah, se você estiver interessado na conta do CryptoCadaver 23, deixe o nome aí nos comentários. Já tem um pessoal já interessado. Então, se você está interessado e quer concorrer a essa conta, bota o nome aí nos comentários para poder anotar o seu nome e deixar aqui guardadinho para a gente fazer esse sorteio quando eu conseguir os 50 inscritos. É isso aí, pessoal. Muito obrigado por tudo. Falou e até mais.